Pessoal, passando em Alegrete e conhecendo um pouquinho a realidade aqui do sul do estado, né, a região da Campanha. E é fantástico assim como a agricultura tem se desenvolvido nessa região. Tá? Muita gente vem do norte para plantar, ele é um bioma diferente, é mais desafiador, né? Tem limitação hídrica, mas tem espaço para essa diversificação que a gente está vendo. Né? Pecuária de corte, no fundo lá tem oliveira, tem noz pecan, a vocação da região para pecuária. Vocês podem ver bovino de corte, ovino cultura. Então é uma região linda do estado, é fantástico, olha. Ficar uma hora olhando para essa paisagem aqui, né? Compartilhar com vocês. Estamos num ano meio atípico, tá faltando água. A expectativa é redução de área de arroz aí por volta de 150 mil hectares a menos. E a soja tá... A soja tá no sistema para resolver o problema do arroz vermelho, a planta daninha do arroz, melhorar, dar mais segurança para o produtor. Então é um ambiente mais desafiador, mas assim, o gaúcho é um povo aguerrido demais, né? Porque ele, mesmo nesse ambiente aqui, ele está conseguindo dinamizar, tá se reinventando para manter o arroz viável. Produções aí de 12, 13 toneladas de arroz, é algo fantástico. Então, parei rapidinho na estrada aqui, né, só para relatar essa imagem para vocês e mostrar o quanto essa região tem de potencial de crescimento aí nos próximos anos, perfeito? Gostou do vídeo? Deixe um comentário, vamos em frente. Um abraço a todos.